somos sobreviventes de alguma coisa. Todos já sobrevivemos ao naufrágio. Parabéns para todos os sobreviventes dessa noite. Se você está passando por um naufrágio, eu te digo, Deus vai te socorrer. Amém. O dia que eu compus essa música, foi muito engraçado, porque eu não estava imaginando compor uma música. Eu tinha acabado de receber uma notícia drástica. Eu estava dirigindo, eu gosto de dirigir à noite, cabelo solto, fui dirigindo, né? Várias coisas assim rolam quando eu estou dirigindo,